gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Fim de tarde por aqui. Bielzinho tá aqui brincando no tapetinho. Eu acho que daqui a pouco ele vai querer fazer mais uma sonequinha. Não sei. Então tô aqui brincando um pouco com ele. Tava lendo o livro e coloquei... Fugiu o nome. Coloquei o disco pra tocar. A vitrola. Coloquei a vitrola pra funcionar. Porque a gente ganhou um Alexa e aí a vitrola tava ficando de lado, gente. A gente tava trocando a vitrola por um Alexa. Porque a Alexa... Pô, ela vai até... Daqui a pouco ela vai ligar ali. Porque é prático, né? A gente fala e ela obedece. A vitrola não, né? A gente tem que ir lá pegar o disco, colocar, não sei o que, tá, né? E a Alexa toca de tudo. Tudo que você imaginar, né? Qualquer música que tiver lá no Spotify, no Amazon Music, ela vai tocando. Mas eu amo, gente, o som da vitrola, as músicas, não sei o que, é maravilhoso. Tem um vlog aqui no canal que eu mostrei mais quando... Assim que ela chegou, né? Compartilhei mais com vocês, mas eu amo. E aí, eu decidi começar esse vlog aqui do nada pra compartilhar um pouco do fim de tarde, né? Desse dia de hoje. E também um pouco do dia de amanhã. Vamos ver aí como que vai ser o nosso dia, a nossa rotina por aqui. E é isso, né, Biel? É isso, amor. Biel foi na pediatra hoje. Era um retorno só, assim, foi uma consulta bem rápida, mas a gente aproveitou pra pesar ele, né, como sempre faz, pra medir. Ele tá com 7,7 kg. Foi até engraçado, tava 7,770 kg, tudo 7. Tá tudo bem, né, tudo dentro da curva lá, o peso, o tamanho, tudo certinho, ele tá bonzinho, tudo certo. E a gente aproveitou pra tirar algumas dúvidas também em relação à introdução alimentar, que começa muito em breve. Eu até quero mostrar pra vocês, vou ver se eu mostro nesse vlog a cadeirinha alimentação dele, que é muito fofa, e eu tô animada aí pra mostrar tudo pra vocês, pra compartilhar um pouquinho dessa fase. Deixa eu ver o que mais. Ah, eu fiquei de mostrar pra vocês sobre esse outro tapetinho, né, que teve um vlog que eu falei que eu tinha comprado outro, que tava pra chegar, e é este aqui, ó. Ele tem umas cores um pouco mais suaves do que aquele outro eu gosto bastante também. E eu tava com uma dúvida, tipo assim, ah, se eu comprar um tapete que tem cores mais suaves, porque eu queria cores mais suaves pra ficar melhor aqui na sala. Mas aí eu pensei, poxa, criança gosta de coisa colorida, né? Pra brincar, pra chamar mais atenção. E ela tá aqui chacoalhando. E aí eu fiquei pensando, nossa, será que se eu colocar esse tapete que tem cores mais suaves, será que não vai ficar sem graça pra ele, né? E aconteceu o contrário. Deixa eu mostrar pra vocês. Aconteceu o oposto do que eu imaginei, porque como esse tapetinho aqui, ele é clarinho e tem os desenhos bem destacados, acabou que o Biel ficou brincando mais, sabe? Tipo, ele fica tentando pegar os bichinhos, fica assim, sabe? Ele fica mais fácil dele ver, dele brincar. Então, foi uma boa compra. Gostei. Vou deixar o link pra vocês. Eu acho que eu comprei no Mercado Livre, na Amazon, algum desses sites. Ó, inclusive, deixa eu já aproveitar aqui pra dar a dica pra vocês. O Biel tem vários desses bichinhos, assim, de... É crochê, tricô... Ai, eu sempre confundo. Enfim, é de uma loja que se chama... Ixi, agora o nome me fugiu ao certo, porque é um nome inglês. Mas, se não me engano, é Ted to Love. Acho que é isso. Eles mandaram vários. Ih, do céu, que barulheira. É, mamãe, eu tô tocando com a banda da música. É... E aí, ele tem vários. E é bem legal, porque ele pega, e aí morde, brinca. É bem fofinho e fica bonitinho pra decoração do quarto também. Vou aproveitar pra mostrar um pouco dos brinquedos que o Biel gosta, ó. Temos este chocalho, que acho que deu pra perceber que ele gosta, ele brinca bastante. Esse chocalho, ele veio naquele... Sabe aqueles tapetinhos de atividades? Não um tapete, assim, igual esse, que é grande, emborrachado e tal. Aqueles tapetinhos pequenininhos, que tem tipo um arco, assim, que vem uns negocinhos pendurados. Esse chocalho veio pendurado lá. Aí eu tirei e deixo pra ele brincar. E ele adora, como vocês podem ver. Vocês podem ouvir. E é legal, porque ele usa como mordedor e como chocalho também. Tem esse azulzinho e um amarelo. Outro brinquedo que o Biel ama é essa bolinha aqui, ó. A maioria dos brinquedinhos ele ganhou. Esse daqui foi uma, se não me engano, foi uma tia do Gabriel que deu. É dessa marca aqui, ó, Bebê Básico. Ele ama essa bolinha, gente. É legal porque ela é macia, ó. Estão vendo? E tem esse barulhinho que é bem suave também. Pega. E essa daqui provavelmente ele vai brincar ainda por muito tempo, até quando tiver maiorzinho, né? Pra ele realmente chutar ela e tal, é bem legal. Ele fica mordendo. Ele pega ela e fica mordendo, né? É, pega.
Aí eu tô deixando aqui, ó, do lado, na parte de baixo do aparador, eu tô deixando essa caixa aqui. Ai, gente, vocês estão vendo essa caixa aqui? É de um negócio que a gente comprou. Mas eu não sei se vou mostrar nesse vlog. Talvez eu mostre em outro, porque eu tô muito curiosa. Eu não sei se vai dar tempo de mostrar direito nesse vlog. Mas é um negócio que eu tô muito curiosa. Acho que tá dando pra ver, não sei. Eu tô muito curiosa pra ver. Sério, tô muito curiosa com essa compra que a gente fez. Mas enfim, depois eu falo mais sobre isso. Seguindo aqui pro que eu tava falando. Aí eu deixo essa caixa aqui, ó. E aí eu deixo os brinquedos dele aqui. Tem até uma fraldinha aqui. Aí tem, desses bichinhos, tem um macaquinho. É muito fofo, dessa mesma marca. Tem esses livrinhos aqui, ó. Que são esses livrinhos de banho. Mas eu nunca usei eles no banho. Geralmente eu uso pra ele brincar aqui mesmo, morder e tal. Eu conto as historinhas também pra ele. Aí tem outra caixa aqui do lado, que é uma caixa só de livrinhos. Então aqui ficam os brinquedos, ali ficam os livrinhos. Eu achei melhor deixar aqui na sala, porque geralmente quando ele brinca é aqui mesmo, aqui nesse tapete. Aí tem esse brinquedo aqui, que foi minha mãe. Mãe e minha irmã que deram, acho que foi... É, foram elas mesmo. Gente, ele ama esse brinquedo. E ele é muito legal. Eu não sei a marca de ao certo, mas ele é muito interessante porque tem várias cores e texturas e coisas diferentes. E aí ele pega esse brinquedo, ele fica um tempão brincando com ele. Tem essa parte aqui, ó, que é uma bolinha que roda. Tem essa parte aqui do narizinho, né, da tromba. Trompa? É tromba? É um elefante, né, gente? Enfim. Aí, isso aqui é legal pra morder também. Nossa, essa orelhinha, ele pega e fica mordendo, é ótimo. E aí aqui, como tem esses buraquinhos, ele consegue grudar a mão aqui, ó, e fica brincando. É muito legal esse brinquedo, ele gosta bastante, né, filho? Tem esse outro aqui, que é muito legal, só que a gente ainda não consegue brincar tanto assim com ele, porque ele é mais duro, então não dá pra ele morder, né? Não dá pra ele pegar assim, e tem umas coisinhas que dependendo se ele pegar pode acabar machucando. Mas quando ele tiver um pouquinho maior, vai ser muito legal. Porque aqui, ó, a gente puxa, dá a corda e a baleia nada. Ou você coloca na água e ela vai nadar, ou no chão e ela anda. É muito legal. Tem esse outro aqui que ele gosta bastante também, que é um carrinho. Esse daqui foram os meus sogros que deram. E ele anda. Sabe aqueles carrinhos que faz assim, ó, tchuf, e aí anda? É muito legal. Então assim, eu tô compartilhando aqui porque as que são mães vão gostar das dicas de brinquedos pra bebê assim pequeno, sabe? São brinquedos às vezes simples, mas que eles ficam assim fascinados e é bem legal. Tem esse bichinho aqui, uma amiga minha, a Amanda, que deu quando eu descobri que tava grávida. Capaz que eu já até mostrei ele em algum vlog que eu sempre compartilhava com vocês, né, as coisinhas que o Biel ia ganhando. E esse daqui ele ganhou, a gente ainda nem sabia se era menino ou menina. E eu ficava só imaginando o bebezinho com esse brinquedo. E ele gosta bastante também, que é bem macinho, dá pra morder. Esse daqui que é o outro, ó, igual o que ele tava brincando aqui agora. Tem esse brinquedinho, que ele é pra você colocar na banheira também. Faz parte desse livrinho aqui, ó. Que é tipo a história do bebê tartaruga, não sei o que. Aí tem a tartaruguinha. É muito fofinho, gente. Nossa, esse aqui ele ama também, esse aqui foi minha mãe que deu. Gente, ele pega esse brinquedo e morde, porque é bem macio e tem um chocalhinho também. Esse formato é tipo uma linha de brinquedos que tem bichinhos com pescoço comprido. Enfim, bem específico, né? Mas é que tem vários bichinhos. Esse aqui, como vocês podem ver, é uma tartaruga com pescoço comprido. E é bem legal, porque ele consegue pegar assim, ó. E aí ele morde aqui embaixo, brinca de chocalho. É muito legal. Parecendo uma criança aqui com os brinquedos, né? Enfim, aí tem outros, só que alguns estão lá no quarto dele. Mas basicamente, esses são os brinquedinhos que ele tem. Aí fica aí a dica pras mães. E se vocês quiserem me dar dicas também de brinquedos, eu tenho visto no Instagram algumas atividades bem legais, assim, pra bebês. Só que pra bebês um pouco maiores, porque na idade que ele tá também, até as coisinhas mais simples já são um super evento pra ele, né? Então, às vezes, os brinquedos nem precisam ter muita coisa assim. Mas eu sei que conforme for crescendo, tem algumas atividades bem legais e super simples de fazer também, que eu quero fazer. Então, vão me dando sugestões, vão me dando dicas aqui nos comentários. E eu sei também que tem seguidoras aqui do canal que às vezes nem são mães, mas gostam de ver também, né? Pra conhecer um pouco mais da nossa rotina, do nosso dia a dia. Então, por isso eu gosto de ir compartilhando assim também nos vlogs. Eu lembro quando eu tava grávida, muitos comentavam assim, eu nem tô grávida, nem sou mãe, não sei o que, mas eu gosto de acompanhar, eu gosto de ver. Então, por isso eu vou compartilhando assim nos vlogs.
Credo, que tamanho, que tamanho de tomate. Cerveja. Gente, essa daqui é a tapioca marguerita. Fazendo aqui pro Gabriel, temos mussarela, tomatinho, cereja e manjericão. Será que vai prestar? Cadê aquele sorrisão? Assim, de bichinho. Café de roça. Musiquinha de roça. Chazinho natural. De erva cidreira. Cafézinho quentinho. Eu queria tanto, pessoal. Já já, viu, filho? Já já. O sol ali, logo logo vai se pôr, os passarinhos cantando. Tô aqui também. Uhul! Ô, lugar! Nossa, que lindo. Ai, ai, ai! Vamos lá, mais um. Bem, você aceita um café, Bem? Não, eu tô tomando chá. É? Você quer mais um chazinho, Bem? Não, ainda tô terminando esse aqui. Então tá bom, então, Bem. Ô, meu filho, você tá bom? Cadê a sua peta? Aqui. Não. Não, meu filho. Não, meu bem. Agora não, meu bem.
Oi, gente. 20 mil anos depois, volto eu nesse vlog. Exagero, né? Mas assim, quase uma semana depois, volto eu aqui. Eu coloquei pra vocês aí alguns trechos da semana. Fiz um video dump, né? Despejo de vídeos da semana. Mas o que que aconteceu? Eu comecei a gravar esse vlog. E aí, depois não deu pra eu continuar, gente. E aí, virou isso que virou, entendeu? Mas deixa eu compartilhar com vocês um pouquinho do que aconteceu aí, né? Na quarta-feira, a gente foi fazer umas fotos no estúdio da Carla, que é o Herdeiros. E eles fazem foto de família, né? Muito legal mesmo. A Carla, ela já me fotografou em várias fases da minha vida. Eu conheço ela já há muitos anos. E foi muito especial ela me fotografar agora, mãe, né? Com o Bielzinho. Foi um ensaio especial de Dia das Mães, então minha mãe foi também. E foi demais, gente. As fotos ficaram simplesmente maravilhosas. Eu fiquei muito feliz, assim, de poder registrar, sabe, esse momento. Enfim, eu amei. E foi super legal. O Biel ficou super bonzinho, né? Deu tudo certo. A gente conseguiu fazer as fotos. Foi bem rápido também. E foto em estúdio é muito tranquilo, né? Eu acho bem mais tranquilo do que foto ao ar livre. Porque no estúdio é rapidinho, tem ar-condicionado. Você vai lá, tira, puf, já tá tudo montado. Então é bem mais prático. Então eu quero aproveitar pra dar uma dica aqui pras mães, né? Se for fazer foto com bebê, foto de família, eu recomendo ou que você faça em casa. Porque eu acho lindo também foto em casa. Eu ainda quero fazer umas da nossa família aqui em casa. A gente até fez, né? Quando eu tava grávida. Ou em estúdio, tipo, que já tem o cenário montado e tudo mais. Eu acho que fica bem mais prático. Porque fica muito bonito também foto ao ar livre, né? Sei lá, numa fazenda, num jardim, numa coisa assim. Fica lindo. Mas, querendo ou não, a logística, às vezes, pode ser mais cansativa. Então, fica aí essa minha dica pra vocês. É isso. Aí, gente, voltei isso agora, né, pra continuar papeando aqui com vocês, pra continuar esse vlog. E eu quero mostrar algumas coisas pra vocês. Eu mostrei um pouquinho só, dei um leve spoiler só, né, de uma coisa que compramos, uma aquisição, que até então a gente ainda não tinha, que é uma televisão, gente. Acreditem se quiser, isso daqui é uma televisão. Parece um quadro. Eu sei. Eu postei nos stories, muita gente achou que era um quadro mesmo. E aqui no momento tá essa pintura. Quer ver? Deixa eu virar pra vocês verem. Mas olhem só que legal, gente. Ah, é que dá reflexo, ó. Deixa eu mostrar assim. Tão vendo? Olhem que lindo. É uma TV. Essa que a gente comprou é uma televisão da Samsung, a The Frame, que imita um quadro, né? Aqueles negócios de entrada, de cabo, não sei o que, fica lá embaixo num negocinho assim. Enfim, tá escondido aqui atrás dos discos. Eu até achei que tá muita coisa, mas vai ter que ficar assim mesmo, porque essas caixas aqui são os brinquedos do Biel e eu quero deixar aqui. Ali tá a vitrola, eu também quero deixar ela ali. E esses discos eu usei pra esconder o negocinho da televisão, então ficou assim. E aí, gente, aqui no momento tá esse quadro belíssimo de Santa Cecília. Eu achei muito, muito bonito. Nossa, tá bem amarelo no vídeo, peraí. Pronto, agora sim, gente. Tava bem amarelo, eu dei uma configurada aqui. Olhem só que pintura mais linda. E aí, a gente comprou também essa moldura, que é uma moldura que imita uma madeira. E, sério, fica muito legal. Né? Eu fiquei muito empolgada. E deixa eu até mostrar pra vocês. Tem como selecionar vários quadros, ó. Deixa eu mostrar aqui nossa galeria. Tem como até colocar foto, é bem legal. Mas eu quero colocar uma foto, tipo, nossa, assim, da família, sabe? Deixa eu colocar um outro aqui pra vocês verem. Ó, tem vários ali, paisagens. Esse aqui é muito bonito também, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. E aí tem como colocar essa moldura, que é tipo um passepartout, né? Como se fosse isso daqui, ó, como se fosse esse passepartout. Aqui a gente colocou pra esse quadro um passepartout bege, meio marrom. Achei que ficou muito bonito. Gente, fala sério. Parece muito um quadro. Eu fico chocada. Eu fico assim olhando, falo, eu acho muito legal. E aí que a gente não tinha TV em casa, né? E muita gente ficava intrigada, tipo, mas como assim vocês não têm TV? Muita gente me perguntava, né, lá nos stories. E eu sempre respondia, gente, a gente praticamente não assiste TV. E a gente gosta que a sala seja um ambiente, assim, um ambiente aconchegante, um ambiente família, um ambiente, né, que a gente possa não ficar aqui só, tipo, deitado assistindo televisão. Nunca foi essa a ideia. Então por que a gente decidiu comprar televisão, né? Se a gente quase não assiste e tudo mais. A gente assiste muito filme. Filme a gente ama assistir, documentário e vídeos no YouTube. Eu gosto muito, né? Eu e o Gabriel, a gente gosta muito. Então, sempre que a gente ia assistir, a gente colocava no meu computador mesmo, no meu notebook, e a gente assistia lá no nosso quarto. Só que assim, vai passando o tempo, acaba que não é a coisa mais confortável do mundo. Assim, claro, dá pra assistir, beleza. Mas eu falei, ai, acho que eu quero uma televisão. Comecei a ter vontade de fazer aquele momento de cinema, assim, sabe? De, tipo, apagar as luzes e ter a TV ali, deitar no sofá e fazer todo aquele momento. E poder assistir numa tela maior também, né? Porque tem alguns filmes que parece que dá mais emoção.
Santos assistir na tela maior. E aí, às vezes, acabava que pelo computador não tinha tanta graça assim. Então, a gente decidiu comprar. E outro ponto também que a gente não tinha TV é porque uma coisa que o Gabriel falava, e eu concordava também, é que ele falava, nossa, a televisão muitas vezes deixa a sala feia. Tipo, fica aquela tela assim, sabe? Sem nada. E aí, a gente começou a dar uma pesquisada e a gente já conhecia esse modelo de TV, né? Eu já tinha visto algumas vezes na internet mesmo. E aí, eu falei, não, realmente, essa televisão dá vontade de ter, porque é muito legal. E olha só, tipo, dá pra você escolher vários quadros diferentes. Nossa, parece que eu tô fazendo uma publicidade aqui da televisão, né? Mas assim, é porque eu realmente gostei muito dessa compra e queria recomendar. E às vezes algumas pessoas passam por essa mesma experiência que a gente, né? E querem comprar uma TV. E ó, vou ser bem sincera, o valor dela não se difere tanto assim das outras TVs. Claro, gente, tem TV pra tudo quanto é bolso, né? Tipo, você vai achar a televisão muito mais barata. Mas assim, se você for buscar uma televisão boa, o valor dessa e de uma outra TV dessas boas, assim, que tem, não se difere muito. Então, realmente vale muito a pena. Porque eu lembro que quando o Gabriel foi me falar dessa televisão, eu pensei, não, deve ser um absurdo de cara. Tipo, deve ser totalmente fora da realidade. E não é, assim, tipo, vale a pena, sabe? Você dá uma pesquisada. Inclusive, essa que a gente comprou é a de 43 polegadas. Eu tava olhando a maior, que se não me engano é de 50 ou 55, não sei, alguma coisa assim. Uma maior do que essa é mais barata. Tipo, tava de promoção em vários sites. Mas a gente acabou não comprando, porque não ia dar certo aqui uma televisão maior. Tipo, ia ficar desproporcional. Mas assim, se fosse uma sala maior, ia compensar mais a televisão maior, né? Ia sair mais barato. Mas infelizmente pra gente não deu. Aqui o espaço não ia dar. Então fica assim a dica mesmo, sabe? Às vezes a gente tem uma coisa na cabeça, uma ideia na cabeça e pensa, não, é totalmente fora da realidade. Mas quando você vai pesquisar, vale a pena, né? Então pra gente valeu a pena. A gente tá gostando bastante. E assim, a gente também não é aquele casal que mais assiste TV, como eu falei com vocês, né? De ficar, tipo, vendo o dia inteiro. Não, a gente é mais assim, ah, vamos ver um filme um dia à noite, num domingo à tarde, coisa assim, entendeu? Nunca fui aquele tipo de pessoa assim, ah, depois do almoço vou deitar aqui um pouquinho assistindo a televisão. Não, então, até mesmo por isso, a gente nem contratou nenhum, como que fala? A gente não colocou nenhum daqueles negócio de canal, né? Que fala, tipo, Sky, eu nem sei quais que tem, pra vocês terem noção. A gente nem colocou, porque a gente não assiste nenhum desses canais assim. Então a gente tem algumas plataformas de streaming que eu até quero aproveitar pra indicar, que são as minhas favoritas. A Lumine TV, que é sensacional, assim, se você é católica, cristã, ou até mesmo se você é aquela pessoa, assim, que gosta de filmes que tem comprometimento com a verdade, com a beleza, com a bondade, com essas três coisas que a gente busca pra nossa vida, eu recomendo muito que você assine a Lumine, assim. Os filmes são simplesmente maravilhosos. E tem filme pra tudo, tem até pra criança, assim, alguns filmes voltados pra crianças, é bem legal, assim. E, nossa, tem filmes belíssimos e eu amo muito mesmo. Outra plataforma que eu sou fã também é a plataforma do Brasil Paralelo. Eles lançaram o BP Play, que tem filmes, né? Então, assim, a curadoria de filmes deles também é sensacional. A gente já assistiu vários e todo filme que a gente assiste eu fico assim, caramba, que filme bom. E sem falar que eles têm os filmes deles, né? Os documentários próprios. Então, assim, tem os programas próprios também. Tem vários programas bem legais. Eu tava olhando ontem falando, caramba, Gabriel, tem muita coisa legal. Eles têm, tipo, núcleo de formação, formação pra família. Então, tem várias coisas, vários conteúdos, assim, sobre casamento, sobre filhos. Tem se não me engano, é núcleo de formação da música. Esqueci o nome. Enfim, alguns conteúdos sobre música. Sabe, assim, é um negócio que você assina, que você vai se divertir, porque tem vários filmes muito legais, assim, muito bons mesmo. E que você vai também aprender muito, né? Então, essas duas plataformas, esses dois streamings são os meus favoritos. A gente tem alguns outros também. A gente assinou o Star Plus pra ver um filme específico, mas acabou que nem deu certo. Daí eu até quero ver se tem mais algum outro que eu vou gostar pra aproveitar o mês. Que a gente assinou um mês só pra assistir um filme específico. E eu tenho também o Amazon Prime, que eu gosto, assim. Não é aquela super curadoria, né? Então eu vou lá e procuro o filme que eu quero. É porque essas outras duas que eu falei, é tipo assim, eu tenho certeza que qualquer filme que eu colocar, eu vou gostar, sabe? A curadoria é muito boa. Eu tenho o Prime pra ver alguns filmes mais gerais, assim, quando eu quero procurar um filme específico. E basicamente é isso. Temos agora uma TV que parece um quadro, que ninguém achou que era televisão. E eu ia falar outra coisa pra vocês. Ah! Outra coisa que eu quero compartilhar com vocês, que até tá aqui, ó. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. E aí, como que a gente fez aqui com o aparador, né? A gente deu uma mudada aqui em vários ambientes da casa. Então, a gente colocou algumas das imagens aqui em outros ambientes da casa. Aqui a gente deixou essa imagem da Sagrada Família, que eu acho ela belíssima. E aí aqui, por exemplo, ó, a gente colocou esse móvel e ficou um oratório aqui, ó. Coisa mais linda com esses dois quadros.
Olhem só que lindo. Daí a gente colocou o crucifixo aqui, com a imagem de Nossa Senhora. Então a gente foi repaginando, né? Mudando de lugar. E é muito legal fazer isso na casa, né? Dar aquela mudada, assim, nos ambientes. E eu achei que aqui ficou bem bonito. Tipo, como se fosse um oratório mesmo aqui no corredor, sabe? Eu achei que ficou bem bonito mesmo. Ainda tem os quadros ali. E eu acho que fica mais legal as imagens, assim, separadas. Pelo menos no momento eu tô gostando, né? Cada época a gente acaba gostando de uma coisa, de um estilo. Mas eu gostei, assim, tipo, de menos, sabe? Porque acaba dando mais destaque. Olhem só, o crucifixo acabou ficando mais destacado do que quando ele tava ali com várias outras, sabe? Então eu gostei bastante. E aqui eu ainda quero colocar onde tá essa Alexa. Talvez eu tente esconder ela com um porta-retrato. Uma foto de nós três, né? Eu, o Gabriel e o Bielzinho. Ou uma foto do nosso casamento. Eu falei, ai, bem, eu queria uma foto do nosso casamento aqui em casa. Não tem nenhuma foto. Um porta-retrato, sabe? Vou ver se eu coloco aqui. E é isso. Com o tempo a gente vai ajeitando, assim. Ainda não tá a nossa, do jeito que eu mais gostei. Mas eu vou ajeitando ainda. Mas aí o que eu queria mostrar pra vocês é isso aqui, ó. Pera, deixa eu ver onde eu apoio. Vou colocar aqui. Tchan, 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 tchan. Vocês viram aí, né, gente? O cadeirão alimentação do Biel. Sim, gente. Meu bebê está crescendo. Eu até tava comentando com o Gabriel que eu nunca imaginei que eu ia ser aquela mãe que fica tipo assim, ai, meu bebê tá crescendo, sabe? Eu nunca imaginei que eu ia ser assim. Eu sou bem de boa com essas coisas. Mas eu tô sendo, gente. Ele fez 6 meses agora e eu tô tipo assim, meu bebê tá crescendo, sabe? Tá me dando um... É inevitável, eu não sei explicar. Mas enfim. E aí ele vai começar a comer, né? A gente vai começar a introdução alimentar. E, gente, incrível como o tempo passa rápido, meu Deus. Esses dias, e realmente era esses dias, né? Ele era um recém-nascido nos meus braços. E agora, logo, logo, ele já vai comer. E aí, a cadeira alimentação que a gente vai usar é essa daqui da Kido, que eu recebi da Gravidicas. A Gravidicas eu recomendo demais aí pras mães, pra aquelas que estão grávidas, pras que já ganharam bebê, pras que têm filhos até mais velhos, assim, né, maiorzinhos. Tem muita coisa pra você fazer o seu enxoval, pra você renovar aquilo que você precisa renovar. Então fica aí a minha dica, eu vou deixar o link aqui na descrição. E eles me enviaram essa cadeira, vou mostrar melhor pra vocês. Eu achei ela muito bonita, eu amei as cores, porque achei que combinou aqui em casa e dá pra colocar ela aqui, ó, tipo, do ladinho, sabe? E dá pra usar ela aqui também no balcão. Então, dá pra usar de vários jeitos, né? Ela é super ajustável, se não me engano, dá pra tirar aqui também. E aqui uma coisa que eu gostei muito é porque ela é desse material, tipo, courino que imita couro, né? Achei bem legal porque quando suja, é super fácil de limpar. E com certeza vai sujar, né, gente? Pensa a bagunça. Vai ser super tranquilo. Aqui também, ó, isso daqui sai, essa parte aqui de cima sai, então é bem fácil de limpar. E como eu falei, olha só como as cores dela são bonitas. Eu achei muito bonita. Enfim, ela é toda ajustável, dá pra puxar isso daqui mais pra cá, só que como o Biel é pequenininho, eu deixei ela bem assim mais apertadinha, né? Pra dar o tamanho dele certinho. E é isso, em breve vocês vão ver aí a gente usando. E sobre a introdução alimentar, eu tô curiosa pra ser como vai ser, mas eu confesso que eu não tô criando expectativa, porque eu sei que é algo muito novo pro bebê, né? Então pode ser que ele se adapte super bem, já comece comendo super bem, mas pode ser que não dê certo, né, no começo, que depois ele vá aprendendo a comer melhor. Então, assim, é um aprendizado, né, pra gente, pra ele. Então, eu tô sem expectativas, mas, assim, eu tô curiosa, sabe, pra ver como que vai ser. Então, assim, eu nem sei se eu vou compartilhar muito com vocês detalhadamente, porque, como eu falei, eu tô assim, mais de boa, sabe? Quero ir no tempo do Biel, não vou, né, a gente tem que ir numa boa. Então, eu nem sei como que vai ser, se eu vou gravar, se não vou gravar, mas, com certeza, alguma coisinha aí eu vou compartilhando nos vlogs, como eu sempre faço com vocês. Então, aguardem aí os próximos episódios. E... esse vlog foi bem aleatório, né? Mostrei várias coisas aleatórias num vlog só. Mas eu quero saber o que vocês acham de vídeos assim, né? Tipo, meu dia a dia, minha rotina, coisas que estou fazendo. E também, né, nos alguns dias aí eu não gravei, porque foi a Semana Santa também, né? Sexta-feira Santa, sábado, domingo, foi Páscoa, no caso ontem. E eu já quero desejar a vocês uma feliz Páscoa. Que a gente coloque a nossa esperança na ressurreição. Eu confesso que de uns dias pra cá, assim, eu tenho vivido alguns momentos de altos e baixos mesmo, assim, na minha vida interior, tipo, coisas que vão acontecendo aqui dentro de mim e que às vezes vou me cobrando, vou me frustrando, enfim, coisas que todo mundo passa, mas eu tenho tentado colocar os meus olhos no alto, sabe? Tenho tentado focar na ressurreição mesmo, né? Na alegria da Páscoa, pra que assim eu possa seguir em frente. Então eu quero desejar isso pra vocês, né? Que apesar de tudo, de todas as dificuldades da vida, né? Que são coisas da vida mesmo, às vezes a gente fica se apegando muito também aos problemas, né? E às vezes é só a vida acontecendo, que em meio a tudo isso a gente possa
possa olhar para a alegria da ressurreição. Nosso Senhor venceu a cruz, ele deu a vida por nós, ele ressuscitou e ele tá vivo. E a gente tem que olhar para isso com muita alegria, com muita esperança e seguir em frente, tá bom? E eu desejo a vocês uma feliz Páscoa. E é isso, gente. Como eu falei, me contem aqui nos comentários o que vocês acham desses vídeos assim, desses vlogs aleatórios, tá? Me contem aí. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!